E aí, galera, tudo beleza? Tudo bem aí com todo mundo, galera? Comigo tá bem, graças a Deus. Aí, pessoal, olha. Coloquei um mancalzinho aqui, galera, já. Coloquei uma peça aqui. Aí vim com o carrinho para conferir assim, também olhei no olho aqui para ficar bem alinhadinho. Aí furei aqui, ó. Eu coloquei duas cantoneiras, galera, no mancal, ó. Soldei só aqui. Não, eu não quis soldar aqui na pontinha para não ficar oval aqui a parte do rolamento. A temperatura é muito grande aí. Podia danificar. Eu soldei só esse espaço aqui no meio. Aí aqui, pessoal, eu vou fazer um. Depois eu vou fazer uma mesinha aqui. Pra ele ficar planozinho aqui em cima. Que eu acho mais bonito ele ficando planozinho. Vai ficar a torrezinha reta aqui, ó. Aqui falta colocar a polia. Eu ainda vou ver pela rotação ali que esse motor é 3.500, parece, RPM. Aí eu acho ele muito rápido. Eu não sei como é que vai ser as polias aqui, não. Mas aqui tem a rosca, tem o rasgo de chaveta. Tem duas porcas. Aqui meu sobrinho aqui ajudando. Dá um joinha aí, meu mel, dá. Aí tô brigando aqui com o carrinho, galera. Aqui a. Tô soldando aqui a parte que vai para debaixo para mim colocar o colocar os rolamentos. Eu comprei, pessoal, uns rolamentos de bicicleta miudinho. Aí eu vou fazer um rasgo aqui. Aqui a parte de, aqui é o barramentozinho. Aqui corre. Aqui é o barramento. Eu fiz essa base. Eu precisava de uma base para vir para baixo. Para colocar o rolamento. O rolamento vai correr assim. É para tirar a folga. Aí eu vou fazer um eixozinho. Estou pensando em fazer uma basezinha com um parafuso para empurrar o rolamento para cima. Aí vai ser quatro rolamentos aqui. E aqui também. E aqui é outro. Pronto, galera, aqui é o sistema. Aqui vai correr no barramento principal lá em cima. Aí eu coloquei essa daqui para formar uma estrutura. Coloquei esse. Aí lá debaixo do barramento aqui, ó, tem uma parte reta. Que é o barramento, que é a parte reta. Aí aqui é onde eu vou colocar os rolamentinhos aqui. Fazer o rasgo, colocar o rolamentinho para ele passar para cima aqui. Isso aqui tá lá, tá bem pertinho assim, galera. Aí dá a folgazinha lá. Aí quando eu colocar o rolamento aqui, que botar o parafuso, eu vou bolar o sistema aí para. Aqui vai ter que ter regulagem, que é para pressionar o rolamento para tirar a folga. Vou ver se dá certo aí. Que é ele de frente, ó. Aqui vai ficar o castelo. Que é ele de frente. Aqui ainda vou reforçar mais aqui em cima, que é para essa base aqui não se abrir. Até agora esse sistema de barramento que eu fiz aqui eu tô gostando. Tá bem leve, no óleo aqui, corre bem. Aí eu venho com o carrinho e enfio ele por aqui. Tá ficando bom, galera. Depois eu vou fazer mais uns videozinhos pra vocês. Devagarzinho, mas vai. A gente tem que fazer outras coisas, não é só isso. Castelinho aqui, ó. Tá feita as roscas. E é isso aí, galera. Um abraço. Tamo junto.